Se você for olhar a lista de jogos concorrendo a Games do Ano, você vai encontrar títulos ali que são estritamente muito conhecidos. Porém, todos esses títulos muito conhecidos, você vai encontrar Hades ali, um jogo que é indie, que basicamente, aposto que muita gente falou, que jogo é esse concorrendo a jogo do ano? E é um diamante praticamente que ninguém descobriu, eu poderia dizer. Hoje vamos contar e conversar um pouquinho sobre como Hades pode concorrer e realmente ser um dos melhores jogos do ano de 2020 e que você nem sabia ou sabia muito pouco sobre a existência desse jogo. Então, antes de começar o vídeo, deixa o like, se inscreve no canal, vem comigo, pega o banquinho, senta aí e vambora, meu chat. A começar pelo nome, que esse jogo tem um dos nomes mais bonitos que eu já vi, né? Hades, é um jogo que foi lançado em setembro desse ano. Eu tive a oportunidade de jogar ele desde a versão Early Access, já há muito tempo, se não me engano foi 2018 ou 2019, e agora ele lançou a sua versão completa pela Supergiant, mesma criadora de jogos como Bastion e Transitor. E agora tá criando mais um jogo aí, que é um diamantão, um brilho lindo aos olhos de se ver. Em Hades você controla Zagreus, o filho do próprio rei do submundo. Não, você não controla Hades. E o filho está simplesmente com a missão e com a vontade de escapar daquele local, de ir para a superfície, de ir para o mundo dos humanos. Porém, não é fácil assim, e para sair do mundo do inferno, simplesmente são muitos lugares difíceis que ele vai passar, e ainda, né, seu pai Hades simplesmente não quer permitir que o seu filho saia, e aí ele contrata, seja capangas dele, seguidores, para te impedir de fazer isso, e aí que é basicamente a premissa do jogo. Tudo começa com você na casa de Hades, e aí você quer sair, e aí é para onde você vai para sua primeira run, que são áreas proceduralmente geradas, em que você encontra dezenas de inimigos e caminhos para escolher para você poder prosseguir. Porém, bem, você vai morrer, e em Hades você vai morrer muito. Só que aqui morrer talvez seja uma das melhores coisas que acontece. Isso porque ele tem um sistema muito peculiar de progressão de história, aliado, atrelado totalmente ao seu falecimento. Mas vamos lá, a primeira vez que você morre, você volta do poço de sangue ali, você ressuscita de volta na sua casa, na casa de Hades, onde o seu pai, ele simplesmente fica no papel de Emandayo do Dragon Ball, cuidando ali das almas, recepcionando essas almas que estão vindo ali e dando o destino adequado para elas. E no meio desta casa existem vários outros NPCs, como Aquiles e o próprio Hipnos. E essas pessoas você sempre está conversando e você pode conversar com elas. E ao falecer elas comentam um pouco sobre a sua morte e o seu próprio pai vira e mexe te desmotiva a continuar seguindo em frente, a tentar sair do inferno, falando que simplesmente você não vai conseguir. Então você ignora tudo isso, você vai pro seu quarto, você pega sua espada e vai novamente onde você falece. E aí você volta tudo de novo pra sua casa. E sim, se você não tá entendendo, toda a progressão do jogo é focada no roguelike. Porém, esse roguelike, ele é muito diferente da maioria dos roguelikes que você vê por aí, pelo menos. Porque em roguelike, simplesmente você falece e você volta tudo desde o começo, e aí você tem que ir fazendo isso infinitamente. Mas você falecer em Hades, basicamente, você sente que você está continuando tudo. E eu explico. Toda vez que você morrer, por exemplo, você vai voltar para sua casa e ali os NPCs vão ter novos diálogos para conversar, onde você vai descobrir mais sobre eles, eles vão comentar sobre a sua morte, inclusive dá até dicas, dependendo do inimigo que você morre, eles vão comentar sobre o inimigo e às vezes te dá até dicas de fraqueza, dependendo você vai encontrar NPCs conversando entre si, coisas novas e diálogos novos totalmente desbloqueados. Então não é um jogo que você morre e simplesmente você reseta tudo, ele continua, todos os acontecimentos no mundo, na casa de Hades, está continuando, enquanto você está fora, enquanto você volta, tudo ainda está girando, tudo está acontecendo. E o mesmo se diz para o combate do jogo, para as salas onde você quer fugir do mundo de Hades. Você entra nessas salas, você tem opções de armas, 6 armas, o que te dá uma longevidade de gameplays, e você tem um sistema de build simplesmente muito vasto. Isso porque durante as suas runs, durante o combate, você encontra vários e vários deuses do Olimpo querendo te ajudar a sair. Então você vai encontrar Zeus, Atena, Dionísio, Afrodite, e às vezes você vai lá para depois de centenas de horas do jogo descobrir um novo deus ali que vai te ajudar. E esses deuses te dão habilidades em que você pode escolher uma entre elas.
e essas habilidades vão montar a sua build. E aí você tem salas que são também geradas proceduralmente, mas às vezes você tem duas salas e você pode escolher com o ícone, com base no ícone, o que você quer de recompensa na próxima sala. Cada sala te dá uma recompensa. Cada sala você pode encontrar um deus diferente. Você pode simplesmente montar uma build de um deus com o outro, tipo Afrodite com os Zeus, simplesmente indo nas salas que o ícone mostra desses deuses. Então o jogo ele tem uma variedade de build enorme aí que você pode se basear, tentar pegar, né, porque são algumas aleatórias, para chegar no final do jogo. Porém, ao morrer, você simplesmente perde toda essa build e você é obrigado a começar novamente. Mas ficam com vocês alguns itens que você pode usar em upgrades que são permanentes, te dando uma progressão maior. Então você, morrendo ainda, você ganha uma progressão meio que infinita. O jogo tem um combate tão simples e intuitivo e ao mesmo tempo muito bem feito, que apenas em alguns minutos de jogo você praticamente sabe tudo o que você faz com cada botão. Porém, mecânicas novas vão sendo apresentadas, e na verdade nesse jogo tudo vai sendo apresentado mesmo depois que você termina, e pra mim isso é uma das melhores coisas que tem aqui. Como eu falei, cada hora que você falece, mais coisas nas histórias você descobre, e isso também está atrelado aos levels que você passa. Como por exemplo, em fim de cada level, antes de você mudar totalmente de cenário, você vai enfrentar um boss principal. E esse boss, simplesmente ao você perder pra ele, quando você voltar a encontrar ele novamente, ele vai comentar, ele vai lembrar aquilo que aconteceu, ele vai falar que você perdeu, ele vai jogar na sua cara, ele vai ter sempre, quase sempre, opções novas de diálogo ali pra você. E se você derrotar ele, mais na frente morrer, ao voltar você vai enfrentar ele de novo e ele vai falar, eu não vou perder de novo e tal, e vai comentar sobre o fato de você ter ganhado, que pode ter sido sorte. E é incrível como o jogo faz isso, mas não apenas isso. Porque no momento que eu acho que aquele chefe já tá manjado, simplesmente a linha de história desse chefe muda e às vezes aparecem outros chefes que são relacionados àquele chefe com uma luta totalmente diferente, cara. Isso é fenomenal. Então, às vezes você acha que tá numa zona de conforto e o jogo vai lá e te apresenta coisas novas, chefes novos e imprevistos no meio da sua run, que você fala, caraca, nunca tinha visto isso antes, mesmo você estando com 10 horas de jogo já. Então, ele não é só um roguelike, ele é um roguelike que você sente que é um mundo vivo, o mundo está acontecendo ao redor enquanto você está jogando, enquanto você está tentando escapar do inferno, as coisas vão acontecendo, você volta, tem NPC que às vezes não está mais naquele local e depois ele aparece de volta, você desbloqueia falas novas, você pode presentear simplesmente qualquer personagem do jogo e eles vão te dar também presentes em trocas que você pode equipar e isso dali vai te ajudar na run. Presentes que variam, como por exemplo aumentar o seu HP máximo, ou te dar mais uma chance de vida no meio ali das fases, isso ajuda bastante. E é uma vastidão de presentes mesmo, porque basicamente qualquer pessoa que você pode conversar nesse jogo pode ser presenteada, inclusive os próprios deuses, que nem aparecem na sala principal ali, é simplesmente quando você está nos levels, eles também podem ser presenteados, embora você encontre ele por muito breves momentos e que eles falam às vezes um ou dois balões de diálogos e desaparecem, mas você pode fazer isso. E o jogo é tão ali cuidadinho feito que por mais que você encontre deuses várias vezes, vira e mexe eles têm falas novas para você antes de apresentar os poderes para você escolher, o que é bem legal. O jogo realmente é um jogo que você sente que todo o ambiente dele, todo o universo dele tá vivo, tá acontecendo as coisas, seja nos chefes, seja até em algumas áreas, cenários em que aparecem personagens novos conforme você já morreu muitas vezes ali, mais coisas da história são apresentadas para você, algumas habilidades são apresentadas para você e muitas coisas sobre a própria trama do seu personagem são apresentadas e alguns mistérios ali que você não sabe vão sendo revelados aos poucos. Então é um jogo muito completinho, é um jogo que por mais que você tenha aquele elemento de roguelike que você repete muito, como esse jogo ele vai te apresentando muitas coisas ao decorrer, você não sente muito essa questão de repetição. É um jogo que se torna muito gostoso de se jogar várias e várias vezes. Fora que você tem variedades de armas, você tem uma variedade infinita de builds. Então cada vez que você for por uma run, é um jogo novo. É um kit de habilidade novo que você, Zagreel, o seu personagem possui. Isso torna Hades um jogo muito bem feito, amarradinho e polidinho. E juntando tudo isso, a arte do jogo é muito bonita e a sua trilha sonora, então, meu amigo, é fenomenal. Hades é um jogo de respeito. Para mim, o melhor indie desse ano, e eu acredito que ele vai ganhar vários prêmios.
Não sei se ele chega a ganhar jogo do ano, mas eu digo pra vocês, é um jogo que está totalmente à altura de todos os seus concorrentes nessa categoria. Hades é um jogo legal, divertido, com muitos bons personagens, com uma gameplay ótima e responsiva, música e trilhas sonoras excelentes. É um jogo de poucos defeitos, é um jogo muito divertido e realmente vale a pena. Ele não está caro, você pode encontrar inclusive na Epic Games, e se caso você quiser comprar por lá, use a nossa tag de criador, você vai estar ajudando aqui o canal, só digitar isso daí, lá que você ajuda nós, é muito rápido e fácil. E esse é o vídeo desse jogaço aí, e provavelmente com o TGA aí, The Game Awards, ele vai se tornar um pouco mais popular, porque por mais que ele não ganhe, o TGA é muito bom para divulgar alguns títulos. E aí, meus queridos, esse aqui é o vídeo, espero que vocês tenham gostado, se gostaram, não esquece de deixar seu like, se inscrever no canal, é nóis, grande beijo, grande abraço, fico por aqui, até o próximo vídeo, um beijo no popô, é nóis, e fui.